Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje estamos comemorando o nascimento de Jesus, 24 de dezembro. Há dúvidas se realmente Jesus nasceu 24 de dezembro. Parece que foi estudado que, logicamente, não teria sido essa data, o nascimento de Jesus. Mas qualquer que tenha sido a data, o que nós comemoramos é que Jesus veio ao planeta não para nos salvar dos pecados, mas para ensinar-nos a não pecar. Exatamente para que seu evangelho viesse à luz, trazendo-nos, acima de tudo, o verdadeiro amor universal. É isso que teremos que comemorar no seu nascimento. Esse testemunho que ele, como um espírito iluminado, trouxe através do seu exemplo, de sua vida, realmente a notícia de sendo todos irmãos, devemos nos amar uns aos outros. E é o seu evangelho que ele deixou na terra. Se nós não comemorarmos no dia 24 de dezembro, ou em março, ou em abril, nós realmente estaríamos nos esquecendo de sua vinda à terra. Então, qualquer que seja esta data, é uma comemoração que deve ser feita, principalmente àqueles que muito não têm o que comemorar quando estão sofrendo. Como talvez você hoje não esteja comemorando numa ceia de Natal, mas está exatamente buscando, através da fé, a imagem de Jesus. Não tenha dúvida, ele estará com você. Ou se estiver tendo, através de qualquer sacrifício, não tendo aquela ilusão dos prazeres da terra, estará confortado com este conto. Esta mensagem maravilhosa que nós ouviremos através da voz de Chico Xavier. Ele a recebeu em psicografia do nosso irmão X. Vamos ouvi-lo. O encontro divino. Quando o cavaleiro d'Arsonval, valoroso senhor em França, se ausentou do medievo domicílio pela primeira vez, de armadura fugindo ao sol, dirigia-se à Itália para solver urgente questão política. Eminente cristão, trazia consigo um propósito central: servir ao Senhor fielmente para encontrá-lo. Não longe de suas portas, viu surgir de inesperado o ceroso mendigo a estender-lhe as mãos descarnadas e súplices. Quem seria semelhante infeliz a vaguear sem rumo? Preocupava-o serviço importante em demasia e, sem se dignar fixá-lo, atirou-lhe a bolsa farta. O nobre cavaleiro tornou ao lar e, mais tarde, menos afortunado nos negócios, deixou de novo a casa. Demandava a Espanha em missão de prelados amigos, aos quais se afeiçoara. No mesmo lugar postava-se o infortunado pedinte com os braços em rogativa. O fidalgo, intrigado, revolveu grande saco de viagem e dele retirou pequeno brilhante, arremessando-o ao triste caminheiro que parecia devorá-lo com o olhar. Não se passou muito tempo e o castelão, menos feliz no círculo das finanças, necessitou viajar para a Inglaterra, onde pretendia solucionar vários problemas alusivos
a organização doméstica. No mesmo trato de solo, é surpreendido pelo amargurado leproso, cuja velha petição se ergue no ar. O cavaleiro arranca do chapéu estimada joia de subido valor e projeta sobre o conhecido romeiro orgulhosamente. Decorridos alguns meses, o patrão feudal se movimenta na direção de Porto Distante em busca de precioso empréstimo destinado à própria economia ameaçada de colapso fatal. E no mesmo sítio, com rigorosa exatidão, é interpelado pelo mendigo cujas mãos, em chaga aberta, se voltam ansiosas para ele. D'Arsonval, extremamente dedicado à caridade, não vacila. Despe fino manto e entrega-o de longe, receando-lhe o contato. Depois de um ano, premido por questões de imediato interesse, vai a Paris invocar o socorro de autoridades e, sem qualquer alteração, é defrontado pelo mesmo Lázaro, de feição dolorida, que lhe repete a antiga súplica. O castelão atira-lhe um gorro de alto preço, sem qualquer pausa no galope em que seguia presto. Sucedem-se os dias e o nobre senhor, num ato de fé, abandona a respeitada residência com séquito festivo. Representará os seus junto à expedição de Godofredo de Bouillon na cruzada com que se pretende libertar os lugares santos. No mesmo ângulo da estrada, era esperado pelo mendigo que lhe reitera a solicitação em voz mais triste. O ilustre viajante dá-lhe então rico farnel, sem oferecer-lhe a mínima atenção. E na Palestina, D'Arsonval combateu valorosamente, caindo ferido em poder dos adversários. Torturado, combalido e separado de seus compatriotas por anos a fio, padeceu miséria e vexame, ataques e humilhações, até que um dia, homem convertido em fantasma, torna ao lar que não o reconhece. Propalada a falsa notícia de sua morte, a esposa deu-se pressa em substituí-lo à frente da casa. E seus filhos, revoltados, soltaram cães agressivos que o dilaceraram cruelmente, sem comiseração, para com o pranto que lhe escorria dos olhos semimortos. Procurando velhas afeições, sofreu repugnância e sarcasmo. Interpretado agora a conta de louco, o ex-fidalgo, em sombrio crepúsculo, ausentou-se, em definitivo, a passos vacilantes. Seguir para onde? O mundo era pequeno demais para conter-lhe a dor. Avançava penosamente quando encontrou o mendigo. Relembrou a passada grandeza e atentou para si mesmo, qual se buscasse alguma coisa para dar. Contemplou o infeliz pela primeira vez e, cruzando com ele o olhar angustiado, sentiu que aquele homem, chagado e sozinho, devia ser seu irmão. Abriu os braços e caminhou para ele, tocado de simpatia, como se quisesse dar-lhe o calor do próprio sangue. Foi então que, recolhido no regaço do companheiro que considerava leproso, dele ouviu as sublimes palavras: D'Arsonval, vem a mim. Eu sou Jesus, teu amigo. Quem me procura no serviço ao próximo, mais cedo me encontra. Enquanto me buscavas à distância, eu te aguardava aqui tão perto. Agradeço o ouro, as joias, o manto, o agasalho, o pão que me deste.
mas há muitos anos te estendi os meus braços esperando o teu próprio coração. O antigo cavaleiro nada mais viu senão vasta senda de luz entre a terra e o céu. Mas no outro dia, quando os semeadores regressavam às lides do campo, sob a claridade da aurora, tropeçaram no orvalhado caminho com um cadáver. Darsandala estava morto. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com o nosso programa de Natal, especialmente para você. Vocês ouviram que beleza quando o Espírito relata que aquele soldado que buscava consolar o mendigo através de uma joia, depois de uma batalha vitoriosa, ele não sabia que a caridade maior não era nem ouro nem prata, era exatamente aquela que no fim, quando, depois que ele não podia mais ter as glórias humanas, ele não tinha nada de prata nem de ouro para oferecer, mas ele tinha o abraço que ele deu àquele mendigo. E esse abraço foi tão fraterno que aí ele percebeu que era aquele espírito que o acompanhava toda vez que ele vinha de uma batalha gloriosa. Mal sabia ele que os louros da terra nada eram gratificantes quanto aquele abraço que ele podia dar àquela pessoa que ele julgava ser um mendigo e que era Jesus. É belíssimo esse conto quando nós imaginamos que muitas vezes no consumismo de Natal queremos dar preciosos presentes, valiosos para que sintam que através do nosso poder nós podemos, às vezes, consolar mágoas ou tristezas. Nada mais consola do que um abraço apertado, do que um aperto de mão, um beijo carinhoso ou aquilo que nós sabemos ser realmente o sentimento que nos une uns aos outros. Aprendamos com essa linda mensagem de Humberto de Campos. Vamos ouvir novamente o nosso Chico trazendo-nos a mensagem do Natal. Oração do Natal. Rei divino, na palha singela, por que te fizeste criança diante dos homens, quando podias ofuscá-los com a grandeza do teu reino? Soberano da eternidade, por que estendeste braços pequerruchos e tenros aos pastores humildes, mendigando-lhes proteção, quando o próprio firmamento te saudava com uma estrela sublime emoldurada de melodias celestes? Certamente, vinhas ao encontro de nosso coração para libertá-lo. Procuravas o asilo de nossa alma para convertê-la em harpa nas tuas mãos. Preferias esmolar segurança e carinho para que, em te amando de algum modo na manjedoura esquecida, aprendêssemos
amar-nos uns aos outros. Tornavas-te pequenino para que a sombra do orgulho se desfizesse em torno de nossos passos e pedias compaixão porque não nos buscavas por adornos do teu carro de triunfo, como vassalos de tua glória, mas sim por amigos espontâneos de tua causa e por tutelados de tua bênção. E modificaste assim o destino das nações. Colocaste o trabalho digno onde a escravidão gerava miséria. Acendeste a claridade do perdão onde a noite do ódio assegurava o império do crime. E ensinaste-nos a servir e a morrer para que a vida se tornasse mais bela. É por isso que, ajoelhados em espírito, recordando-te o berço pobre, ofertamos-te o coração. Arranca-o, Senhor, da grade de nosso peito, enferrujado de egoísmo, e faze-o chorar de alegria no deslumbramento de tua luz. Conduze-nos ainda aos tesouros da humildade, para que o poder sem amor não nos enlouqueça a inteligência, e deixa-nos entoar o cântico dos pastores quando repetiam em pranto jubiloso a mensagem dos anjos: glória a Deus nas alturas, paz na terra e boa vontade para com os homens. É gratificante quando esses espíritos maravilhosos, como a nossa Meimei, o Irmão X, nos trazem essas mensagens através dos médiuns tão responsáveis como foi, por exemplo, o nosso Chico Xavier. É gratificante nos dias como hoje também, é sempre. Mas hoje, quando muitas famílias dizem que sentem tristeza pela perda de entes queridos ou porque estão desalentados através de perdas materiais ou perdas talvez até de títulos, de coisas que trazem de sofrimento, estas mensagens consolam, amparam e nos dão alegria de viver. É por isso que nós recomendamos que em qualquer situação, seja nos momentos de alegria, nós temos que ler, aproveitar esta época para que nós possamos ter consolo através da doutrina espírita. Porque a doutrina espírita, além de nos trazer estas revelações, nos trazem o consolo de todas as horas. E é por isso que nós esperamos que nós estejamos juntos durante muitas vezes neste ano que nós vamos entrar. Que vocês tenham um feliz Natal e que tenhamos sempre união em Jesus e Kardec.